gente, no vídeo de hoje eu vim explorar o mapa inteiro do 99 Noites. Vou fazer assim, eu não vou poder evoluir o mapa até eu explorar ele inteiro. Então vem comigo. Vou ter que evoluir o mapa inteiro. A primeira coisa que eu tenho que começar a fazer é o mapa, né? Para eu poder evoluir ele. É assim, eu vou ter que explorar o mapa inteiro e depois eu posso... coisa. Ah, gente, eu vim com a classe errada. Agora eu vou ter... Gente, peraí, vou lá mudar de classe, já venho. Gente, eu vou com a classe do assassino aqui. Agora sim, equipar. Agora sim, vou lá jogar. Atrasou, mas este vídeo daqui também vai atrasar um pouco, mas eu vou tentar hoje não atrasar tanto os próximos vídeos, tá? Então, é isso. Agora eu vou construir primeiro o mapa. Porque eu vou precisar do mapa para poder evoluir. Gente, eu reparei agora que eu disse errado, né? Na verdade, eu não vou evoluir o mapa. Eu tenho que construir o mapa. Eu vou ter que explorar este mapinha daqui inteiro. Olha aqui. Tenho que deixar tudo verde e depois é que eu vou evoluir a fogueira para poder alimentar o mapa. Eu não vou evoluir o mapa, vou evoluir a fogueira para alimentar o mapa. Então vou acender aqui um pouco a fogueira para poder ver o mapa aqui do lado, porque não tem como ver ele com a fogueira apagada. Sim. E gente, eu vou ter que explorar tudo, mesmo tudo. Ah, pus na bancada de trabalho. Gente, até se tiver uma estrutura lá com cultistas e eu tiver que explorar ali para contar no mapa, eu vou ter que entrar. Nem se for só entrar, eu vou ter que ir. Aqui, falta explorar para cá. Assim. Já tá quase. Aqui já só falta pra cá. E aqui. E já posso evoluir a fogueira. Acho que vocês já entenderam mais ou menos o que eu tenho que fazer, né? Aqui. Assim. Agora eu posso evoluir a fogueira. A noite está se aproximando, mas nessa primeira noite eu sei bom. Já também vou ter que tirar depois um tempo para ir apanhar comida também. Pronto. Agora explorar o mapa. Eu vou aproveitar agora que eu vou explorar o mapa para achar um pouco de carvão. Quer dizer, eu vou agora aqui apanhar um pouco de carvão para eu depois ir a evoluir a fogueira e um pouco de comida. E enquanto isso eu já vou explorando o mapa. Acho que é melhor ir agora buscar comida. Que é carvão, não. Vou deixar os carvões aqui e agora eu vou buscar comida. Gente, quando eu já tiver apanhado um pouco de comida, eu volto. Eu já comi aqui um pouco da comida e acho que eu vou ter que pôr esse carvão na fogueira. Assim. Só. E vou fazer aqui a troca com o trocador de pele. E vou continuar a explorar o mapa agora.
Aqui um quadradinho que eu não explorei. E ali também. Pronto. Agora vou continuar a explorar por aqui. Vou tentar explorar aqui nos cantos primeiro. Vou abrir os baús que eu achar, né? Gente, esse desafio pode ser mais difícil do que vocês pensam. Porque eu vou ter que explorar até aquela parte lá dos ursos. Vou ter que ir para lá. Aqui não tem nada. Também acho que eu quero apanhar aqui é o baú. Acho que também vou apanhar as cadeiras. Assim. Daí, gente, eu vou ficar aqui a explorar um pouco. Daí eu vou ficar aqui a explorar um pouco. Eu já volto quando faltar um pouquinho para explorar. Já está aqui a faltar um pouco a evoluir aqui. Para explorar. Então já só falta aqui essas partes daqui. Então vou só explorar mais estas. Gente, já está de noite, ou seja, o servo já pode aparecer a qualquer momento. Mas eu espero que ele não venha. Gente, eu até achei a criança. Para cá. E também tinha achado o bioma da lava. Para aqui. Ah, e também consegui um baú, né? Que nele eu consegui uma lança. Gente, e consegui evoluir o mapa inteiro. Quer dizer, consegui explorar o mapa inteiro. Agora eu vou voltar. Gente, eu vou fazer uma coisa muito grave. Eu vou ter que jogar as cadeiras na fogueira. Para evoluir. Nunca façam isso, gente. Não joguem a cadeira na fogueira. A cadeira foi trituradora. Pronto, evolui. Gente, acho que agora eu vou buscar um pouco mais de comida. E depois é que vou lá. Depois é que eu vou continuar a explorar o mapa. Gente, agora vou ter cuidado que vai agora começar a ter lobo alfa. Ainda bem que eu tenho uma bandagem. Que assim é só correr. Gente, lembrando que se eu morrer, eu vou aqui do jogo e em algum outro vídeo eu posso voltar aqui, mas se eu morrer eu não vou voltar a fazer o vídeo e postar logo hoje. Se vocês quiserem depois se eu morrer, depois se vocês quiserem que eu tente gravar de novo, podem deixar aí nos comentários, tá? Mas isso daí é só se eu morrer. Foi este baú, gente, que eu tinha conseguido a lança. Também não fui tão feliz porque eu já tinha a katana, né? E a katana é mais... é mais forte. Gente, pronto, esse aqui de carne já tá bom. Vou matar só mais este lobo. Pele de lobo vai ser bom. Pois é, gente, ainda depois tem os ataques. Eu vou ter que ter cuidado. Aqui. E vou continuar aqui a explorar o mapa. Eu ainda vou ter que explorar aqui na parte do vulcão. Vou ter que explorar tudo também. Tentar explorar agora primeiro aqui o vulcão. Depois eu vou explorar o resto.
aqui, aqui, aqui. Gente, a minha estratégia é explorar sempre aqui à volta primeiro e depois eu exploro lá mais para o meio. Gente, tem cultista ali e tem um baú de lava. Gente, eu estou com a vida no amarelo. Se alguém encostar em mim, eu acho que eu vou ter que usar... bandagem. Acho que é melhor voltar para a fogueira e amanhã continuo. Porque é perigoso eu com a vida assim, estar aqui a andar. Ainda mais o cervo pode aparecer e ele apareceu. Ai. Gente, acho que eu vou fazer igual a como eu tinha feito antes. Vou tentar explorar depois aqui um pouco e depois eu volto aqui para continuar a explorar o resto e evoluir a fogueira. Explorei um pouco do mapa, já só falta ali algumas partes e essas partes eu vim agora explorar com vocês. Por aqui tem aqui essas e depois por ali tem outras. Assim, daí agora é só eu vir por aqui. Gente, eu tive que usar a bandagem. Ah, isso, agora já só falta aquela parte mais para lá. Aqui, isso. Agora eu só vir por aqui. Gente, na verdade eu não vou fazer isso daí de estar a abrir todos os baús, tá? Que eu achar. Para cá, para cá. Já só falta mais isto. Agora sim, já só falta mais isto. Gente, eu sei que no início do vídeo eu disse que era explorar todo o mapa. Mas no vídeo de hoje eu vou só fazer explorar até o nível 5. Explorar até o nível 5 inteiro. E se vocês quiserem outro vídeo de explorar nível 4, quer dizer, nível 6 também, posso fazer depois. Agora vou ver aqui o fogueiro. Se vocês quiserem que eu grave mais vídeos com a Ellen também, podem deixar aí nos comentários. Qualquer sugestão que vocês têm de vídeos também. Que eu também preciso de algumas ideias. Talvez eu acho que eu vou fazer só até nível 4 mesmo. Daí, se vocês quiserem, posso gravar mais um vídeo desses
Só que com a Ellen, que assim ela me ajuda depois a evoluir a fogar e a explorar o mapa. Ai, hoje o bode acordou, não vou sair. Gente, quando ficar de manhã eu volto. Aqui de manhã eu vou tentar ser rápida, por causa que eu não tenho aqui muita comida. E eu quero tentar evoluir aqui o mapa inteiro sem eu ter que parar para ir buscar comida. Daí também se eu achar alguma cenoura, alguma baga, eu também apanho. Aqui mais bagas. Agora vou continuar. Assim. Como eu vos disse, eu sempre começo assim pelas portas e depois eu exploro logo mais um monte. Mas agora eu vou fazer diferente, eu vou tentar explorar assim. Aqui. Assim, pronto. Não, gente, acho que explorar as bordas é mais fácil. Acho que eu vou explorar as mesmas bordas. Gente, quanto mais eu evoluo, mais demora para eu poder explorar inteiro. Como é que apanhar as munições? Gente, já comecei a ficar com fome, acho que eu vou ter que matar um lobo. Sim, vou comer mesmo uma carne crua, não tem problema. Qualquer coisa eu uso uma bandagem. Gente, pausa para invadir a loja. Invadir não, para apanhar as bandagens. Não tem mais? Não. Então posso continuar. Ai, gente, tinha visto também aqui um bocadinho. Então eu comi carne crua à toa. Carne crua à toa. Aqui e já está a minha fome inteira. Ainda plantei alguns morangos. Gente, vou passar a noite aqui, quando ficar de manhã eu volto. E o cervo tinha conseguido ir para lá, é por isso que eu tive que voltar para a fogueira. Mas agora eu vou continuar. Ai, quantos morangos já nasceram. Eles recuperam tipo a baga. E depois quando eu tiver fome eu como. Gente, eu teve até que usar uma bandagem, porque quando o cervo tinha vindo atrás de mim, quando eu estava lá, minha vida ficou no zero. Quer dizer, minha vida ficou só um tracinho. Outra gente, eu espero que o balcão ainda não esteja aberto. Não abriu, ainda bem. Se eu tivesse aberto, eu ia agora ter que dar uma volta nele e
E até lá cultista. Já estou quase a acabar de dar aqui essa volta. Nossa, gente, mais uma igreja. Gente, eu sem querer entrei em cultivo. Agora vou só fugir. Ai, gente, olha ali o médico. Quero saber, já nem vou entrar nesse médico, que eu já tenho 5 bandagens. Nem preciso. Na verdade, eu acho que eu vou entrar no médico, porque está a ficar de noite e eu vou passar a noite aqui. Assim. E já volto. Amanhã. Agora está quase a apagar. Eu vou ter ataques. Então eu vou ter que explorar tudo hoje. Então vou ter que ser muito rápido. Gente, a fogueira apagou. Não vai ter... Não tem como ver o mapa. Eu esqueci quando a fogueira apagava. Eu não tinha como ver o mapa. Gente, então eu só vou acabar de contornar aqui e vou contar como se eu tivesse explorado tudo, porque agora não tem como eu vir ver. Também não vou gastar tempo a ir a coisa. Combustível. Ok, vai dar para evoluir um pouco a fogueira. Eu acho que a fogueira é por aqui. É, ali. Pronto. Vou só acabar de explorar, tipo, aqui à volta, porque já que está a chover, não vai, esse combustível não vai durar quase nada. Gente, eu vou ter que ser rápida. Então a fogueira ainda se apaga de novo. Eu sei que já não está mais a chover, mas ainda tem risco da fogueira apagar. Gente, como ficar vai ser como vai ficar mesmo. Gente, eu estou aqui a passar por um monte de combustível, só que eu tenho que ser rápido, então nem estou a apanhar para não perder tempo a voltar para a fogueira, porque senão eu vou ser atacado, então eu não posso perder tempo. Ai. Ai, gente. Já está quase a ficar de noite. A noite já está a se aproximar. Não tem problema, eu tenho bandagem. 6 bandagens, se eu tomar dano, não tem problema. Gente, se vocês estiverem a ouvir barulho de fundo, não liguem, tá? Aqui. Estou quase a sair da lava. Não tomei quase nenhum dano. Gente, acho que eu vou conseguir.
Ai, tô com fome. Começar aqui os morangos. Só para dar um pouco de comida. Aqui no canto, eu não explorei. Pronto. Já não tá quase. Consegui. Gente, agora eu vou lá pro ataque. Vou morrer no meio dos cultistas. E depois de eu morrer, eu vou voltar lá pro lobby. E morri. Agora eu vou voltar pro lobby e eu já volto. Foi isso, se vocês gostaram desse vídeo, deem like, se inscrevam no canal. Se vocês gostam desse conteúdo 99 noites, põe aí nos comentários para eu poder trazer mais vídeos de 99 noites. Também deixem um like para me apoiar e se inscrevam no canal também. Se vocês tiverem ideias de mais jogos ou mais conteúdo de 99 noites, podem comentar aí que eu vou ler todos os comentários e posso jogar o jogo que vocês quiserem. Então, tchau!